Eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer 10 curiosidades sobre Rowan. Sim, gente. O nosso ator de Nosso Destino, Rei de Porcelana. E basicamente o novo queridinho da Dramaland e da Netflix. É a de K-Pop. A gente acompanha ele há muitos anos e a gente está apaixonada com o fato que a Dramaland está se rendendo ao homem mais bonito da Coreia. Uhum. Basicamente, então a gente tem essa série aqui no canal onde a gente pega aí atores e atrizes pra fazer um perfil de 10 curiosidades pra você conhecer um pouco mais desses protagonistas, desses artistas que você provavelmente acompanha o trabalho. Então, se você caiu nesse vídeo aqui, espero que você saiba que esse canal cobre muito coisa de drama, K-pop, universo asiático, cultura pop lá da Coreia, é com a gente mesmo. Então se inscreve, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. Por favor, ajuda a gente a crescer e bater 300k, porque falta pouco, gente. Mais uns meses a gente consegue, viu? E o que é com a gente também, o que a gente sabe fazer muito bem é falar de drama no Instagram. Então vai seguir a gente por lá. Estamos quase batendo a meta de 100k. Temos nossos Instagrams pessoais também, já aproveita e segue. Não fica só por aqui, tá? Você perde muito conteúdo. Kim Suk-woo, mais conhecido pelo nome artístico de Rowan, é um cantor, ator e modelo sul-coreano. Ele é um ex-membro da boyband sul-coreana SF9. Como ator, ele é conhecido por seus papéis nas séries de televisão Extraordinary You, She Will Never Know, The King's Affection, Tomorrow e Destined With You. Pra nossa primeira curiosidade, ele nasceu no dia 7 de agosto de 96, no bairro de Gangnam. Basicamente um bairro ali bem chique da Coreia, Gangnam Style. Né? Gangnam Style. E aí, tem alguém aí do dia 7 de agosto igual a Roman? Comenta aqui que a gente quer saber, que você nasceu no mesmo dia do mais lindo do mundo. Eu só queria dizer só uma coisa, gente. A gente sabe que o nome artístico dele, tecnicamente, você fala Loan, mas a gente vai falar Roan, porque eu acho que é muito... Loan. É Roan. Tá bom? Já entendo que é assim que a gente vai falar o nome dele. Pra segunda curiosidade, saiba que ele não é um filho único. Ele tem uma irmã 2 anos mais velha que ele, uma Nuna, que ele ama demais, mas nunca esconde o fato que ela é uma pela saco e que eles brigam muito e que eles tratam muito. Eu acho que tem um momento que quebrou a internet quando ele aceitou um dos primeiros grandes prêmios dele na atuação ali na Coreia. E ele vai agradecer a irmã e a família e sai essa pataclada aqui. 사랑하는 어머니, 아버지, 그리고 아, 사랑하진 않지만 많이 좋아하는 우리 누나. 아, 정말 너무 너무 고맙고요. Porque, né, tipo assim, irmãos nunca mudam. Eu sei porque eu tenho um irmão, eu sou a Nuna chata. E eu sei que ele faria a mesma coisa e a mesma diferença de idade do Rowan com a irmã dele. E também ele chegou até a dizer que quando eles eram pequenos, eles se arrebentavam, que eles se batiam muito. Mas que hoje eles são adultos, não moram mais juntos e viraram muito amiguinhos. Eu também era assim, brigando com ele. 저도 두 살 차이 누나가 있는데 아... 네, 저희 뭐 횡단보도에서 막 서로 때리고 막 그랬고 막 프라이팬 들고 싸웠어요 소파 이렇게 가운데 하나 두고 서로 뭐 때리네, 마네 이러고 막 오렌지 던지고 막 그랬는데 예, 저는 뭐 밖에 나가 있고 이제 좀 대다, 이게 나이가 좀 한 두 살씩 먹다 보니까 이게 조금 더 애틋해지더라고요, 싸우면 이 outra coisa também que eu concordo, porque agora eu não moro mais em BH, então eu e meu irmão, a gente, tipo assim, nunca foi tão amigo. Ele, meu irmão me liga, ele tem saudade de mim, ele me ama, ele me procura, ele me sufoca. E lá em casa, quando a gente morava junto, era assim, briga o dia inteiro. Maravilhoso, gente como a gente, gente. Pra nossa terceira curiosidade, gente, muitos de vocês podem não saber, mas ele é idol, ele também é cantor, ele debutou em 2016 com o grupo SF9, que é um dos nossos grupos preferidos, a gente vive, se você assiste nossas lives, a gente vive panfletando eles aqui, só que infelizmente ele esse ano se desligou do grupo pra focar na sua carreira de atuação, que tá realmente em franco crescimento, realmente ele não tava conseguindo mais conciliar sua carreira de atuação com a carreira do grupo. A FNC sempre incentivou muito a carreira solo dos seus membros, principalmente a carreira solo do Rowan como ator, e agora, infelizmente, não conseguiu mais fazer as duas coisas. Se você não acompanha o SF9, é muito legal a gente saber também que os outros, né, tem outros membros ali que são atores também. A gente, por exemplo, tem o Dawon, que foi o irmão da Park Bo-young ali em Desgraça ao Seu Dispor. Tem o Chun-Li, que fez Sky Castle e True Beauty. Ali é um celeiro, grupo de atores, né, basicamente. De atores. Então vai conhecer o SF9, que é muito bom, tá? E aquela coisa, pra gente que é fã, gente, se você ficou triste com o desligamento do Ron, saiba que a discografia da SF9 nunca vai morrer. Eu fiquei ontem ouvindo o dia inteiro a discografia da SF9. E basicamente ainda não tem nada
sem o Rowan, gente. Não tem nenhum single que o Rowan não faça parte. Então realmente não tem, tipo assim, ai, nossa, eu sinto tanta falta do Rowan no SF9, porque realmente ainda não tem nada do SF9 sem o Rowan. Então vai é só conhecer a discografia. E falando sobre o Rowan, né, um fun fact, que aí pra quarta curiosidade, é que ele é o idol mais alto do K-pop. Ele tem 1,92m, ele é um dos atores mais altos. Ele talvez seja uma das maiores celebridades da Coreia, talvez da Ásia. Ele é altíssimo, gente. E assim, é muito interessante ver como que ele tem que se dobrar em dois pra ajudar os maquiadores ou as co-estrelas a maquiar ele, a contracenar com ele, a ouvir ele, a beijar ele nos sets, porque um poste, né, gente? Gigantesco. Um homem gigante desse. Interessante saber também que às vezes ele até performava descalço nos stages pra não ficar tão mais alto assim que os meninos. E o SF9 é um grupo alto, tá? São enormes, inclusive. Quando eles apareceram no Kingdom, todos os grupos, gente, são modelos na passarela. Tipo, ele faz o Chani do SF9 parecer ser uma tampa. E o Chani tem 1,80. É bizarro, gente. Eu lembro que a Estela, uma amiga nossa, tava vendo Papel da Rainha e o Chani é um dos principais. E ela, tipo assim... Nossa, esse cara parece o Chani, só que alto. Era o Chani. Era o Chani. Só que perto do Rowan, quem é alto? Quem é alto perto dele? É tudo questão de perspectiva, gente. Todos os SF9 são altos. Continuando falando de curiosidades dele dentro do SF9, gente, ele era o melhor cozinheiro do grupo, tá? Ele ama cozinhar. Ele ama comer também. Ele ama comer também. Geralmente também quem ama comer, às vezes desenvolve ali ou a paixão por cozinhar. Inclusive, ele ganhou um concurso do programa de variedades Baek Jong-won Top 3 Chefs, onde os convidados disputam entre si quem faz o melhor prato, e o vencedor tem esse prato colocado no menu de um restaurante renomado em Seul. E o prato que ele fez que ganhou, gente, foi o Tansuyu, que é uma carne de porco frita ali com molho agridoce, que é maravilhoso. Delicioso. Eu queria comer o Tansuyu feito pelo Ron. Deve também ser delicioso. Ai, que ódio. Por que minha vida não me permite comer? É porque assim, né, o homem não tem um defeito, né? Defeito. Não tem um defeito. Bom, talvez não seja tão sem defeitos assim, porque pra nossa sexta curiosidade, ele, né, mostrou suas versões menos solares aí em um programa de variedades, ao revelar que ele é um homem ciumento. Quando ele tava num programa de variedade, ouvindo a Kim So-yeon de Conto de Nove Caldas, Penthouse, falar sobre o seu marido, que também é ator, acompanhar ela em sets de gravação e vê ela fazendo cenas românticas um pouco mais sensuais, ele chegou a revelar que ele não ia gostar muito disso não, que ele é ator, que ele entende que é a profissão, que ele ia até ver a sério com a menina depois, mas que ele ficar no set vendo aquilo, não. Mostrando que ele é gente como a gente de novo, né, gente? Ele briga com a irmã, ele é meio ciumento, perfeito, 100%. Também não dava pra ser, porque já basta ele ser lindo, talentoso, bom em tudo, alto. Cozinhar. Já tá bom, né? É, tá bom, pode ter um defeito. Pra nossa sétima curiosidade, nessa mesma entrevista no Happy Together, ele revelou que ele teve uma namorada antes de debutar, muito séria, tá, gente? Eles namoraram até ele debutar ali com 20 anos, e ele se refere a ela como a mulher que ele mais amou em 24 anos. Até seus 24 anos, essa mulher é que ele mais tinha amado. Assim, não sabemos se agora, com 27, ele já teve outro relacionamento e tal, mas o que a gente sabe é que, mesmo 4 anos depois do término, ele ainda falava que ela era a menina que ele mais amou em 24 anos. Eu, quando debutei, eu tinha uma amiga que eu tinha conhecido. Eu tinha uma amiga que eu tinha conhecido. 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 약간 조금 아프다 그러면은 막 차 끓여서 갖다 주고 이제 제가 집이 삼성역이었는데 그 친구가 분당을 살았어요. 이제 막 광역버스 타면서 막 죽 끓여다가 갖다 주고 집에 끓여서 예. 누구나 그럴 것 같아요. 정말 좋아하면은 그렇죠 그렇죠. 예. Ou seja, um homem romântico. Romântico, menino demora pra esquecer, entendeu? Ele realmente ele ama e ele vai até o fim. O último fiel. É, realmente eu quero saber como que tá essa menina hoje. Nossa, eu estaria assim, me matando. Estaria arrasada. Sabe? Eu estaria triste. Gente, deve ser assim, doloroso saber que esse é seu ex e que ele ainda fala algumas coisas sobre você. E que agora o mundo de vocês é muito afastado, vocês nem podem ter o mesmo contato que antes. É que como você namora depois de você namorar o Rowan? É, fica a indagação. É difícil. Mas, pra nossa oitava curiosidade, ele também já abriu que, apesar de ter amado essa menina, ter tido esse primeiro romance na juventude, ele não tem tanta experiência, assim, com o amor. Então, que ele chegou até a achar difícil. Como que eu vou me identificar aqui com essas letras românticas do SF9 ou esses papéis românticos que eu tenho que fazer? Sendo que, tipo assim, eu não tenho nenhuma base na vida real, sabe? Eu nunca vivi muita coisa. Os meus personagens são muito mais maduros ou muito mais experientes que eu, sabe? Não é a mesma coisa. Ele é bem aberto quanto
rola isso. Eu acho que ele é uma das poucas celebridades que estão nesse nível de, tipo, protagonizar vários dramas, ainda tem fandom de K-pop por trás, é muito bonito, é muito perseguido, é muito aclamado, por assim dizer, mas é muito honesto também, ele não esconde nada da gente. Eu acho isso muito legal. O Rowan é uma das personalidades mais interessantes de se acompanhar na Ásia. E um dos motivos também, né, que ele é inexperiente, de acordo com ele mesmo, é que ele estudou numa escola só de homens. Tá, então ele interagiu com pouquíssimas mulheres na sua vida. Gente, essa menina é uma sortuda, viu? Ela é. Eu não sei onde, como que eles se conheceram, mas olha, bom dia. Pra nossa nona curiosidade, a gente vai relembrar aqui um momento na carreira do Rowan que é muito importante, que impactou muito, que foi o drama Extraordinary You, de 2019. Foi o primeiro protagonista do Rowan, foi o que alavancou a carreira dele pra começar a crescer de verdade, ele ser reconhecido como um ator de fato ali no meio da Drama Land. E a gente fez resenha desse drama também na época, se vocês quiserem, né, tem curiosidade de entender. É um drama muito legal, é muito bom. E uma coisa muito fofa pra quem assistiu o drama na época é que os três protagonistas são best amigos até hoje. Tem um trio de protagonistas nesse drama: o Rowan, a Kim Hye-yoon e o Lee Jae-wook. E basicamente esse drama fez pros outros também o que fez pelo Rowan, sabe? Alavancou a carreira de todos eles. É um drama muito especial, eles se tornaram muito amigos, eles mantêm a amizade até hoje. Inclusive no ano passado eles fizeram uma participação num programa de variedade que, assim, gente, eles mostrando a química que eles têm até hoje, que eles são muito amigos, que eles ainda conversam. É muito incrível ver relações assim fortes durando anos e anos e anos depois de um drama, sabe? Passou tanto tempo ainda e eles ainda são muito amigos, essa amizade vai muito pra frente, aí é muito, muito lindo mesmo. É o elenco mais especial, assim, de todos que o Rowan já fez parte, né? O Jae-wook, depois disso aí, feio, virou protagonista da Alquimia das Almas e tal. Foi um drama que realmente foi divisor de águas na carreira desses meninos, e eles são muito próximos até hoje, e é muito legal de ver que os poucos amigos que o Rowan tem na indústria são realmente irmãos. E isso se comprova ainda mais com a décima e última curiosidade que a gente trouxe. Um dos melhores amigos do Rowan também, dentro aí da indústria, é o Ahn Hyo-sup, protagonista de Business Proposal, que fez aí A Time Called You, também da Netflix, né? O Tempo Me Leva Até Você. E assim, o Rowan faz uma pontinha, né, especial aí, quase que um relacionamento LGBTQIAP+, aí dentro do drama. E assim, todo mundo ficou muito feliz de saber da participação especial dele, que é um drama protagonizado pela Yobin de Vincenzo e o Ahn Hyo-sup, que sempre foi muito amigo do Rowan, todo mundo sabia. E quando a gente viu o Rowan, a gente tava feliz por vários motivos. De ver o Rowan, de ver ele atuando com um amigo, de ver a storyline ousada que eles colocaram pra esses dois personagens. Só que o interessante é que o Rowan se recusou a receber pagamento. Ele falou: olha, é muito pouco tempo, eu fiz ali só 3-4 ceninhas. Eu quero, na verdade, que o meu pagamento seja revertido em um coffee truck pro Ahn Hyo-sup no set. Que a gente sabe, nessa coisa de mandar food trucks no set entre amigos, atores e idols, é muito famoso, é muito popular entre a Coreia. É uma prática que todo mundo faz. E ele ter recusado o seu próprio cachê só pro Ahn Hyo-sup beber cafezinho. Tem cafezinho? Ali no início das filmagens? Ai, gente, esse homem é muito especial. Pô, gente, ele é lindo por dentro e por fora. Ele já fez diversos papéis. Então, a maioria deles são na Netflix. Uhum. She Will Never Know, O Rei de Porcelana, O Nosso Destino, Tomorrow. Todo drama que ele faz é lindo, é bem escolhido, é bem atuado. Ele tá se tornando um grande ator. E a gente tá muito feliz de finalmente estar podendo ter um momento aqui de dar luz pro Rowan, que a gente é fã dele há muitos anos. A gente tá muito feliz de saber que vocês agora estão se tornando também. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui embaixo qual que é o seu drama preferido do Rowan. Vai seguir a gente nas redes sociais. É isso. Tô tudo certo. Um beijo. Tchau. Anhão. Falei tchau.